E atenção, você que está querendo decorar a sua casa, pode vir para o Shopping Interlagos, quanta coisa bonita, Andréia. Ah, não pode perder de jeito nenhum, Jane. Eu já andei um pouco por aqui, já conferi algumas lojas. E você que está querendo economizar dinheiro, comprar móvel, tem muito fabricante aqui, Jane. Além de fabricantes que são mais de 80, você tem lojas de vários estilos para poder decorar a sua casa. Isso é muito bom. Além disso, eu digo que esse shopping é o shopping da economia, sabe por quê? Porque, Andréia, você não paga estacionamento, é gratuito. Isso é bom, não é bom? Tem uma central de cursos gratuitos também aqui, com vários cursos para você escolher. Não paga nada. E tem mais, tem agência bancária, né? Tem também feirinhas nos finais de semana para você se divertir com a família e fazer mais umas comprinhas também. Todos os dias tem música ao vivo também, viu, aqui no shopping. É muito gostoso. É só vir para cá. Agora nós vamos mostrar só um pouquinho do que tem no Shopping Interlagos. Vamos fazer um passeio maravilhoso. Vamos lá.